Bruxismo só se trata com placa oclusal? Veja bem, antes de sair tratando um paciente, dando uma placa oclusal, a gente precisa entender que existem diferentes tipos de bruxismo e o mais importante que o dentista faz é uma anamnese de valor para diferenciar os bruxismos, de certa forma, primário e os bruxismos secundários ou associados a outros fatores. Então temos que investigar no nosso paciente se ele tem, por exemplo, síndromes genéticas, se ele tem obstruções da passagem do ar, alterações no desvio de septo, rinite, sinusite, alterações alérgicas, apneias obstrutivas do sono, refluxo gastroesofágico, TDAH, uso de medicações, Ritalina, sertralina, fluoxetina, estresse, ansiedade, Parkinson, Alzheimer e esses fatores associados ao bruxismo. Depois disso, a gente pode começar a pensar em placas oclusais para os nossos pacientes com bruxismo, quando a gente descarta todos os fatores secundários. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo na Université de Paris, na França, e aqui eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatias.